no quê? E aí, pessoal, fala aí. E aí, pessoal, tudo bom aí, né, meu? Aqui nós estamos de boa, aqui é muita chuva, viu? É muita chuva aqui no Nordeste. Vou mandar levanta pra quem? Vou mandar uma lembrança pra minha querida Detinha, pra Marinete, pra Juarez, Jurandir, pra Sebastião, Tida, e a turma de São Paulo lá. Estou mandando uma lembrança pra todo mundo aí, viu? É muita chuva aqui, meu Sebastião, muita chuva mesmo, viu? Vocês saíram aí, caiu água de que Deus mandou mesmo, viu? Foi, muita água. Aí tá assim, ó. É chuva, é toró de água mesmo aqui, hein? Hoje, sábado, né? Dia de sábado hoje. É domingo, pai. Hoje é domingo, é mesmo, é lá que sábado. Eu acho que eu tô dormindo ainda. Eu tô achando que tu é dormindo, Tony. Hoje é domingo, é. 11 horas do dia. Domingo. Olha, o toró de água aqui. No pé, Nabuco. É água. No pé, Nabuco inteiro. O inverno está pegado. E o povo ali tá tudo tomando banho debaixo da bica. Tudo ali na bica aí tomando banho o povo. Olha a água apagada aqui agora. O água apagada. Daqui a pouco a cisterna está empurrando água por cima ali. Daqui a pouco ela está derramando água no caminho ali. Tá cheia. Uhum. Deixa eu parar, tá? Vou cair pra cá. Vai pro lado mesmo, né? É. Vou por aí nada. Terminar a barra. É. Terminar o senhor. Castiado, meu. Que eu já, Dela? Eu vou pôr minha bacia. Pega, cuidado, não. Ela está toda. É. Mas eu vi. Mas requebrar a bacia. Passageiro, olha o céu como tá bonito. Ah, é, uma boa passageira. Poxa. E aí, seu mano? É uma pata, é? É uma pata, é? Amor, minha gente, não lembra de mais não. É uma pata agora. Eu não levo do mar não. No chão, né? Agora é teu. E agora? Ai, Davi. Vale! É uma pata. Pai, foi embora a água todinha. Acabou a água. É uma... Minha gente, iniciando aqui mais um videozinho com vocês, né? Tô fazendo aqui, minha gente, preparando, já temperei, né? Como vocês já sabem, o meu tempero, panela de costela pra fazer pirão, minha gente, olha. Delícia, minha gente. Vocês sabem, quando Rayane vem, mais Antônio, o negócio deles é pirão, pirão de costela, ó. Que delícia, minha gente, tá bem temperadinho, ó. Todos os temperos, todas as verdurinhas, aí, ó. Que delícia. É isso. Aí vou botar pressão nele aqui agora. Fechar aqui. Já tá fervendo. Do ponto de botar pressão. Já deixei um tempo já refogando, né? Somente com as verduras. Sem óleo, né, minha gente? O feijão tá ali fervendo, porque tá dando um gosto de pirão. Eu não coloquei óleo, não, minha gente. Eu deixei dar só uma refogada, só com as verdurinhas, porque essa carne tá muito gorda. Aí tá aqui, ó, foguinho todo vapor. O tempo está maravilhoso. Já tomamos banho de chuva. Vou deixar aqui pra vocês verem aqui as imagens. E foi, não? Bom Oi. Dia, gente. Tomamos banho de chuva, não foi, não? Foi bom. Foi bom, viu, minha gente? Pense. Fazia aí, tempo. Nem, né? O cabelo penteei. Eu tomei banho de novo, nem o cabelo penteei. Algo tomou esses dias, mas eu foi. Fazia tempo que eu tinha tomado. Tá dizendo. Faz 20 anos. Faz menos. Cadê o tempo já? Pois é, minha gente. Que banho gostoso. Deixa eu ver. Parece que a gente é renovado, né, mano? Uma energia boa que vem do céu. É bom demais, minha gente. Oxi. Se não, vocês nunca tomaram banho de chuva aí, ó. Vocês tomem, porque... É bom. É muito bom. Pois é isso, meu povo. Iniciando aqui mais esse videozinho com vocês. Aqui é o que gravou. Não sei como ficou. Foi que eu disse, tá, Kekel, grava aí, Kekel, que eu vou embora pra água. Foi maravilhoso, minha gente. Muito bom. Pronto, minha gente, eu tô aqui fazendo molho de macarrão, né? A carne já tá lá no fogo, agora fazer aqui, molho de macarrão. Deixar ele, começar a poder colocar o colorau. Quando estiver bem refogadinho, aqui tem tomate, cebola e pimentão. Quando bem refogadinho, eu machuco todinho, boto um pouquinho de colorau e um pinguinho de água. Aqui tem um pouquinho de óleo, né? Primeiro tem que
bagaçar todinha, tomara pra poder machucar todinha, né? Esbagaçar, machucar. Vocês sabem o que é, minha gente? Pra poder a gente colocar no macarrão, né? Já cozinhei o macarrão, já tá ali escorrendo. Fazendo aqui. Tem uma carne de coco, como eu disse aqui, assim, né? Eu não gosto de carne de pirão. Nem Totô, nem Kekel. Liro tá aqui cortando uma carne, né, Liro? Oi, Lirinha. Oi. Tudo bem, Lirinha? Ó, meu óculos tá por cima dos oi. Tudo bem, né, Lirinha? Oi, pessoal, como é que estão? Tudo bem? Tô aqui cuidando de uma galinha, viu? Esquatrejando uma galinha. Ó, minha gente, coisa mais linda. Macaxeira. Bonita, né? Maravilhosa, macaxeira. Aí aqui tem uma salada de maionese que eu já fiz, ó. Ó, delícia. Coloquei maionese e creme de leite. Ficou uma delícia, gente. Porque não fica aquele sabor muito forte da maionese, né? Delicioso, viu? Maravilhoso. E a carne tá aqui. Não sei se já saiu a pressão dela. Já tá saindo. Já deve estar cozida. Vou olhar agora. Vou olhar aqui, né? Já sim. A carne ficou cozinhada, né? Olha pra aqui, minha gente. Esse pirão, hein? Olha pra aí. Olha só o caldo desse pirão, minha gente. Não tá muito gordo, não. Tá vendo? A gordura tá só em cima, ó. Tá vendo? Tá mesmo no ponto do pirão. E a carne tá no ponto também, ó. Bem cozinhadinha, tá vendo? Pronto. Agora eu vou deixar ele dar uma esfriadinha pra gente bater o pirão e levar pro fogo ali. Ó, tá bem cozinhadinha, tá vendo? Delícia, olha só, minha gente. É porque a gordura sobe, né, ó. E quando mexe, ó. E pirão, minha gente, ó. É por isso que eu não faço pirão direto. Porque pirão, eu só gosto de pirão gordo. Pirão só gordo. Não gosto de pirão magro, não. O solzinho abriu, ó. Graças a Deus. O solzinho tá aí, ó. Aí deixar o fogo aí que eu vou bater o pirão já. Vou só terminar o molho do macarrão pra bater o pirão. Prontinho, minha gente. Olha que delícia. Pirãozinho de costela. Bom, né? E esse eu gosto de pirão assim, ó, bem consistentezinho. Não gosto de pirão mole, não. Mas tá bonito, viu, é? Deixa eu cozinhar bem cozido, porque enquanto tiver esses pontinhos brancos aqui da farinha, ó, vai ficar bem cozidinho. Pra não ofender a barriga. Olha que delícia. Delicioso. Pirãozinho de costela. Chega, tá brilhoso, ó. Deixa eu ferver um pouquinho aqui e desligar. Prontinho, gente. Olha que delícia. Pirãozinho aqui, ó. Carninha ficou bem caindo do osso. Olha o pessoal aqui, ó. E aí, gente? Falta a Rayane e a Antônia. Já eles vêm pra ali. Pronto, gente. A Rayane já tá aqui, mas a Antônia também. Comendo pirãozinho. Será que hoje ele vai gostar do pirãozinho, minha gente? Não gosta de nada, ele nunca diz que gosta. Né, por dentro ele fica, ah, minha sogra, seu pirão é o melhor de todos. Tá gostoso. Cessou no coração. Né, Tony? Dê um alô aí, pessoal, dê. E aí, galera? Zero bala. E aí, Rai? Beleza. Rai matou a vontade de comer. Pirão e pamonha. E canjica. Ah, é Antônio. É mesmo. Rai não gosta, não. Rai é feito eu. Gosta de canjica, não. É, minha gente, pois estamos aqui, pegadinho aqui no nosso pirãozinho. Tirar uma selfie. Uma selfie. É nada, eu tô gravando. E aí, Kekel? Kekel tá comendo pirãozinho? Tá, tá com gosto de tutano, tá, Kekel, esse pirão? Tá bom demais, né? Tá bom, tá, não? Não gosto de pirão, não, mas isso aqui tá bom. Tá. Tá bom. Vou ir no maionese, né, Kekel? Uhum. E Lírio tá ali, ó. Eu quero um pouco de maionese também. Tá bom. Lírio tá ali, só no ouro. E que é o Tom? É. Tom tá no feijão, hein, Tom? Tô aqui, não tô muito bom. Não é que eu tô dia de domingo, eu tô trabalhando e não tô... Tom. Eu tô na caixa. Trabalhando dia de domingo, hein, Tom? Eu tô na caixa, acho que a gente tá tudo sem água. Tudo sem água, minha gente. De domingo então. a gente é pra... Trabalhar mais que os outros dias. E que os outros dias, né? Você tá aqui mesmo. Ó, minha gente, colocaram a caixa ali, ó. Tom, Nau e o Wesley colocaram a caixa ali, ó. Graças a Deus. Acho que amanhã já tem água. Tem, Kel? Amanhã tem água? Não, já tá bem mole, parece.
Amanhã já tem água, minha gente, se Deus quiser, viu? Dois dias sem água. Se botar, botar pouco. Sem água nas torneiras, né? Porque água na cisterna tem, tem mas muita, graças tá a Deus. Mas o feijão tá bom mesmo, hein? Tá, Leiro? Uma delícia. Tá gostando mesmo? Delícia. É, minha gente. Bom todo mesmo.